Files here are linking to some physical evidence down in the lab. Get down there and check it out. Já falou? The evidence that hosted smoke comes will be in that lockup. Look for it. It should be marked out. The evidence will be here somewhere. Search for it. Como é que eu pego ele lá? Pode deixar. Sala de evidência, vamos. Vambora.
service. Someone grab it, let's leg it. Liga, deixa só o life aqui. Como é que eu vou pegar o tempo? Pra cá, ó. Carrega o life ali no chão. Calma aí, pode ir, pode ir, pode ir. Kills me in the process. I'll find who set me up, who set us up, and we'll deal with that fucker accordingly. Ah, give me some time agora to look through all of this, and I'll get back to you with the name of that bastard. Acho que já explodiu meu offshore, hein? Vamos ver na próxima. Olha o tanto de XP que eu não peguei. Que dó.